E a gente... Muita gente não sabe disso, tá? Mas olha só. Você tem duas coisas que acontecem aqui. A gente tem a thumbnail, que serve pra atrair as pessoas. E a gente tem o título, tá? A thumbnail, ela tem que ser uma coisa que seja um facilitador do título, ok? Então, se tua miniatura for um facilitador do título que você bota no teu vídeo... Por um facilitador daquilo que você bota no seu título, a pessoa fica com muito mais vontade. Por quê? Porque ela não lê o título. Normalmente, pode reparar, o teu movimento na internet. Você normalmente vê a miniatura do vídeo, vê a miniatura lá no YouTube, pra clicar e tal. E aí depois, se você quiser, você lê o título. Então, o título, na verdade, tem que ser uma extensão da miniatura, tá? Mas a miniatura, ela tem que ser uma imagem que queira dizer aquilo que você tá falando no teu título. Então eu vou te dar de exemplo o último vídeo que eu postei aqui no Dicas do Gelli. Olha aqui o vídeo. Como monetizar mais rápido o seu canal no YouTube, passo a passo. E ali a miniatura tá dizendo ali, ó. Tá dizendo aqui a miniatura, deixa eu ampliar aqui. Olha a miniatura aqui, o que que tá dizendo? Mil inscritos em 4 mil horas, com dois tiques, assim, monetizar rápido. Sou eu que faço as miniaturas do meu canal, tá? Então, o que que eu quero dizer com isso? Você vê essa miniatura, você já fala assim, pô, é pra monetizar mais rápido, se ligou? Aí você lê o título, você vê, como monetizar mais rápido o seu canal no YouTube, entendeu? Então, o negócio aqui é o seguinte, se você entende que a miniatura é a primeira coisa que as pessoas veem e faz uma boa miniatura, e se você faz um título, porque o objetivo do título é, obviamente, chamar atenção assim como a miniatura, tá? Mas se você fizer uma miniatura porcaria, o teu título vai ser cagado também, ninguém vai nem ler teu título, porque o primeiro movimento das pessoas é bater o olho na miniatura, tá? E aí você utiliza isso aqui de duas formas. Primeira forma é você fortalecer o SEO do teu vídeo. Se teu vídeo tem um bom SEO, isso vai fazer com que teu vídeo apareça lá nas primeiras pesquisas do Google, tá? Do YouTube, né, no caso. SEO pra YouTube. Vai aparecer nas primeiras pesquisas, se você fizer um bom SEO. Um SEO inteligente, na verdade. Não é nem questão de ser bom, ele precisa ser inteligente. Só que, se você tem um bom SEO, mas você tem uma miniatura ruim, o que vai acontecer com o teu CTR? O que é o CTR? É a taxa de clique, eu já expliquei um milhão de vezes. O CTR é baseado no título e ele é baseado na miniatura, tá? Na thumb, né? Deixa eu escrever thumb aqui, vocês não se perderem. Na thumb aqui. Então, o CTR é o quanto o meu título traz pessoas e o quanto a miniatura traz pessoas. Só que o título ainda puxa mais uma coisa, que é o SEO, entendeu? Então, o que é o ideal? Você ter um bom CTR... Prezam isso, eu sinto muito isso. Eu dou muita dica aqui e às vezes parece que eu tô meio que falando pro ar. Fortalece a tua miniatura e entenda como fazer SEO pros seus vídeos. Se você começar fazendo um bom SEO, cara, é questão de meses até teu canal dar certo. Um SEO inteligente, tá? Um SEO profissa. Então, é realmente questão de meses até teu canal começar a bombar, tá? Então, isso aí só pra vocês entenderem a importância que tem a miniatura. É importante sim, é essencial, tá? É indispensável. Tanto é que os maiores canais do YouTube normalmente fazem... Fora o Whindersson, por isso que eu falei normalmente, mas fora o Whindersson, os maiores canais, os top canais do YouTube são os caras que têm melhor CTR, uma miniatura melhor que a maioria do resto da galera. Tá? Gostaram das dicas? Comenta aí que eu quero saber. Comenta aí que eu quero ver se vocês gostaram das dicas. Caio Monteiro, obrigado aí pelos 5 reais. Muito obrigado, Caião. Um abraço pra você, meu querido. Então é isso aí, galera. Treinamento legal aí pra vocês. Pegaram as dicas? Deixa eu ver.
atualizar os canais. Opa, show de bola. Beleza, vamos que vamos. Olá, Gelli. Começamos o nosso canal tem 2 semanas. Gostaria de saber a sua opinião para saber se tá bom ou ruim. Cara, olha só. Eu vou analisar porque eu li o teu comentário. Mas entendo o seguinte, cara. Você tem canal há 2 semanas. Então você não vai ter tanto conteúdo para eu avaliar, assim, entendeu? Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver se você tem 2 vídeos, entendeu? Tipo assim, o que eu vou avaliar 2 vídeos? É difícil, entendeu? O que eu recomendo aqui? Já tô vendo alguns erros que já dá pra corrigir de cara. Não é bem erro, né? É uma coisa otimizar. É você otimizar o teu canal. Não é erro, necessariamente, tá? Primeiro, você postou vídeos com uma duração muito diferente. Então, o primeiro vídeo que você postou tinha 12 minutos. O segundo tinha 6 e 40, né? Quase metade do tempo, entre um e outro. Qual deles teve performance melhor? Então você tem que analisar. Ah, foi esse vídeo de 6 minutos que teve uma performance melhor. Ele, mesmo sendo um vídeo menor, proporcionalmente... Testa isso, vê se isso é uma verdade. Poste mais vídeos com essa duração. Desculpa, se você consegue realmente uma retenção melhor, mesmo que menos tempo de vídeo, porque às vezes acontece. É o formato do vídeo que é melhor, mais curto. Mas acontece. Com relação